Vencendo Não. sujo me alcança, colono seu noob, seu fedor. Mano, Ele olha o RT que eu escrevendo, vou já dar. tava Gente. escrevendo. Cala a boca, Essa é Jeff. boa, essa Olha o RT que eu vou dar, velho. Por favor. é boa. Hein, Lá Hash? vem. Agora eu tive uma ideia também. Essa paródia que o Jeff tá anunciando aí, tu faz ela pro Despo Play, entendeu? A paródia do Despo Play, não é paródia do Hash. Cara. Eu sou 7, vai no Twitter lá ver o RT que eu dei lá. Acabei de ver aqui. Agora que Muito eu fui bom. ver. Começo do set. Alguém lê aí pra mim que eu não Falou, tô Jeff. acessando. Tem que ver a imagem, tem que ver a imagem. Como foi? Ah, Akuma? vai todo mundo de Akuma de novo. Eu Todo vou mundo de até Akuma. salvar a imagem pra Não, colocar no não, não áudio. vamos. Vai todo mundo Não. de Soverize, Ai, já, dos Estados não, Unidos. eu já escolhi, foi mal. Eu já tava apertando sem querer. Tá com Akuma Tô já? vendo. Eu tava salvo Soverai? já tô com Akuma, já tô com Akuma. Eu Então, acho. é. Não, eu tô com a primeira. Qual que é a primeira de todas? Era a Akuma? Se for, Akuma. é ela. É, Akuma, eu Akuma. tava apertando o A. Eu tenho a mania de ficar apertando o A quando eu tô olhando pro outro monitor. Então pronto. Cara, é parada de retardado, hein, velho. Não, não sei em Qual o que jogo que você propósito? fica Vai clicando A quando dormir, A. gente. O que você tá fazendo aqui ainda, seu Tô sete? jefando. Qual o propósito? Bom, propósito do quê? Ficar apertando A enquanto tá olhando pro monitor, velho. Não, agora Viu? Viu por que o quando eu Jeff fala tô tanta pra escolher merda? carro, entendeu? Porque o Jeff fica analisando as coisas. Fica, ele para, ele pensa do que a gente fala. É, ele fala e pensa. Ele simplesmente ouve. Opa! Quer ficar fazendo sujinha aí, rapaz? Freio quando não era pra ter freado. Freio o Em alta caralho, velho. periculosidade, garoto. Desculpa aí. Nossa, me passaram os três de uma vez, velho. Não foi um só, não. Nossa, o Stone empurrou ali e não caiu, velho. Eu quase morri, Ô, velho. colono. Ô, colono o quê, ué, ué, velho? ué, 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 ué,
Pau no cu, tem cara. Dá pra fazer de dois às de não, seis. Mas é chato. Mano, é chato. Mas o problema é que achar missão boa é difícil. Pois é. Missão que a gente não fez ainda. Esse não, é o negócio. Missão repetida não tem graça. Missão repetida não tem graça. Missão repetida que dá dinheiro, desculpa aí. Mas não tem graça, foda-se o dinheiro, velho. A gente quer se divertir. Foda-se o dinheiro. Tem que ser uma missão boa e... Então é o seguinte, vocês que tem que ligar... Eu fiz todas elas, praticamente. Eu só não fiz três missões de 104... O Colando tá no level 105 fazendo a mesma missão todo dia. Ele já tá cansado de jogar aquela aos confrontos. Não aguento mais. Oh, que uma missãozinha boa, rapaz. Mas antes de só pegar meu helicóptero. Foi a da época. Botar a missão aqui pra vocês aqui. Qual a missão que é? Tem que roubar um Titan aqui. Porra. A gente chegou no consenso esses dias que o Colono vai querer entrar nos bancos de helicóptero nos heists. Eu vou. Os heists, ele vai entrar de helicóptero dentro do banco. Vou dar cover aqui dentro do banco aqui com vocês de helicóptero aqui. Só um segundo, vou botar ele aqui dentro. Não, faz o seguinte, vocês vão lá roubar e eu fico fora esperando vocês de helicóptero. Nossa, tem Sovereign. Pô, uma coisa que seria foda, eu espero que tenha isso, tipo, se a gente puder entrar, poder entrar de carro ou por cima o mesmo do prédio, tá ligado? É, tem opções, igual tem na campanha, você escolher a forma que você tenha, vai fazer. Espero que tenha. Pô, eu tô muito ansioso pra jogar, velho, aquilo ali, velho. Não é só, não vai ser só um banco, um prédio, vai ser com vários. Vou falar pra vocês. Eu sei. Esses heists aí já saiu, que se chama Payday 2. Payday. Oh, você vai dizer mais o Payday? O pior que o é bom pra caralho. A gente jogou essa porra aqui, cara. A gente jogou. Foi bom. Tô passando. Ó. Tô aqui pela sacanagem. Minha direitinha. Olha, caraca. Que é isso? Nossa, o Gio é merda aí. Aqui, olha, véio. O Colono tá triscando em mim, ó. Tô chegando. Tá todo mundo triscando em todo mundo. Menos eu. Aí, tá todo mundo... Nossa, eu vou bater. Caralho, quase. Podia ser muito cuzão e jogar todo mundo pra cima daquela caminhonete lá. Ó o Colono fechando! Vira, Colono! Olha lá! Empurra pra cima de mim, Colono é muito... Véi, o Colono vai jogando você pra fora da pista pra não pegar o checkpoint, velho. Ele é muito cuzão, olha lá. Ele é muito olha cuzão. Isso. Sabe o que aconteceu ali? Não vai acreditar. Tu não vai acreditar. Não, tá bom. O Rash bateu em mim e eu bati em ti. Uhum. Você porque você tava me jogando pro carro, né? Eu tinha que sair da frente do carro. Ai, meu Deus. Peraí. Nossa, pelo menos eu não morri. Ainda bem que eu parei. Minha moto... eu parei a moto, eu estacionei a moto, mas... mas não morri. Vamos dizer assim. Ah, corrida em 8, que merda. Corrida em 8, velho. Quem tá atrás de mim? Quem tá atrás de você, Colono? Quem tá atrás de você? Quem será? Quem será que tá atrás de você? Foi muito lindo, velho. Acho que tu viu isso, velho. Não foi minha culpa. Admite que não foi minha culpa. Foi sim. Claro, como você bateu em mim, cara? Porque você fez eu bater em você. Depois eu que sou o mestre da sujinha. Tu é o Master of... Você não é o mestre da sujinha, você só é o sujinho enrustido. É. Que bate nos outros e fala que ninguém te bateu. Não, sujinho enrustido não, ele é cínico, né, cara? O sujinho é assumido, nem encostei, deu uma porra... Não, cara, aquele vídeo do cometa não tem como. Do cometa. O resto voou do outro lado do mapa, velho. Tipo, cara, nem encostei em você, cara. Não, mas também tem aquela Não, Stoney. Não tem como, Stoney. Você usou o cara de parede pra você fazer a curva e jogou na puta que pariu. Não, não, teve uma... Essa vez foi eu mesmo, mas teve uma também que foi a da corrida do... Tô passando. Foi da, a corrida da Coca-Cola. E ele tipo, ele na final da corrida, ele bateu no meu estão indo, velho. Onde vocês foram? Eu segui. Caralho, reto. Tinha que virar, vocês estão loucos, vocês foram retão, velho. Quem foi retão, velho? Vi. Vocês dois. Eu não vi, velho. Eu estou, velho. Eu tava conversando. Não vi. Que corrida da Coca-Cola que eu não lembro essa corrida, velho. Eu tava conversando. Eu perdi a concentração. Imagina esse cara depois do acidente de trás. Matar 15 estacionado num ponto de ônibus. Pô, não vi, seu guarda. Eu tava conversando. Porra, velho. Conversando sobre o caminhão da Coca-Cola. Aquele da Coca-Cola foi sacanagem do resto. Que eu falei, freio. Eu nem lembro que corrida é essa. Olha o seu set jeffando legal no sentido de fazer o que o Jeff faz.
Não, o Jeffy, eu acho que bem, é fazer, né? O que o Jeffy faz, né, velho? Ainda bem que sim. Imagina se o Jeffy fosse fazer o que o mal, mal. Velho, eu tô me divertindo muito mais do que jogando, cara. Eu assumi esse gig aqui. O Jeff agora joga no meu lugar, na moral. Nossa, tá. Pariu, agora Stone. Fui eu, agora fui eu, mal. Que pariu, Stone. Pena que eu não tava filmando. Pô, essa coisa não Mano. Acaba, velho. Que fuder, mano, na moral. Eu vou parar de ser bonzinho. Eu vou parar de ser bonzinho. Para de ser bonzinho com o Stolen, a questão é essa. Não, não. Ah, olha o que tá falando. O outro tá falando. O outro tá falando de mim, velho. Cala a boca, velho. Não, não. Ai, ai. Mandar um recado pra qualquer pessoa que esteja vendo esse vídeo nesse momento, tá? É o imundo falando do Cascão. Vocês que reclamam aí que eu não faço mais sujinha, chega. Chega, acabou. A revolta, ó. Acabou. Agora já era. Revolta de Lugero. Agora Lugero já era. Médio. Lugero médio. Já era, já ai, era. Ai, caralho, bom pra caralho. Já era. Pode já anotar aí. Em 2015. Devia estar aqui com a gente, só em 2015. Porque tá divertido. Em 2015, pra o meu nome vai ser. O nome do meio vai ser Vitor Sujinha Lugero. Vai mudar meu nome. 2015, Deus, você é o maior filho da puta do mundo. Já liberei tudo mesmo, se tu ganhar mais ganhar a corrida. Olha, eu me sinto orgulhoso, tá? Porque eu me sinto orgulhoso. Você superou, né? Você superou. É muito, cara, ver o Lugero entrando nesse mundo. Nesse ramo, né? Seja muito bem-vindo, eu vou te tratar muito bem, vou te apresentar os outros mestres. Depois a iniciação.